Galerinha, a gente daqui, ó, apagando. Aham. Deixa um pouquinho, já apagou muito. Aqui, ó. Cara. E olha. Nu. Eu te molhei? Me empresta. Agora sou eu. Meu Deus, isso aqui dá uma festa de fumaça. Galerinha, se você gostou, deixa o like. Se inscreva no canal. Meu Deus. Olha aí, olha. Deixa. Show. Ô, Alaninha. Não, já pegou demais. Deixa eu coisar meus dedos. Isso. Quem não sabe, o dedo do Pablo queimou. Aqui meu chinelo. Ai, tu me molhou todo. Tchau!